nada quero aqui deixar o meu muito obrigado a todos aí que acompanham o canal certo e quero também pedir aí o seu like né aquele, aquele like lá que dá aquela valorizada no vídeo tá bom hoje o nosso vídeo é sobre notação científica né notação científica é um tipo de notação em que o número ele é escrito de uma forma mais simples certo por que notação científica porque esse tipo de notação que veremos hoje, ele é muito usado em textos científicos, tá bom? Vamos aqui. Essa aqui é a primeira parte. Temos aqui o número 400. Como podemos escrever esse número em notação científica? O que você tem que ter em mente é uma coisa, primeiramente. O número que vamos pegar ele tem que ser um número menor que 10. Certo? E tem que ser maior ou igual a 1. Essa aqui é a base de toda a notação científica. Tá bom? Vamos pegar um número maior do que 1. Maior ou igual a 1. E menor do que 10. Que número temos aqui? O 4. Pronto. Ok? Peguei o número 4. Como o número 4 que eu peguei foi aqui, ó. A vírgula. Certo? Então eu tenho o que aqui, ó? A, a, atrás do 4. Eu tenho duas casas. Então eu vou multiplicar por 10. Certo? Como aqui, ó. Então, o número 4 que eu peguei do 4 para trás, tem duas casas, então vai ser elevado a 2. Então, 400 é a mesma coisa de 4 vezes 10 elevado a 2. Certo? Essa notação sempre vai ter essa base 10 elevado a um expoente inteiro. Tá bom? Temos aqui 30 mil. O número que eu vou pegar tem que ser maior ou igual a 1 e menor do que 10. No caso, aqui é o 3. Se eu pegar o 3, ó. 3 vezes, como o 3 que eu peguei foi bem aqui, quantos números tem? Quantas casas, né? Após o 3 eu tenho aqui, ó. Tem então, um, 2, 3, 4, quatro, quatro casas. Então é 10 elevado a 4, OK? Temos aqui um número, 1 um milhão, certo? Tem que pegar um número maior ou igual a 1 um, e menor do que 10. Então eu vou pegar 1. Um. Como 1 um, vezes 10 10 elevado a o quê? 1 um, o que eu peguei. Foi isso aqui, não foi um 1. Então, do 1 um para cá, ó. Essa casa para cá que eu peguei, tem quantos números? 6. Então, é 10 elevado a 6. Que, né, resulta em qualquer coisa vezes 1 um, ela a mesma. Então, aqui vai dar 10 elevado a 6. Ok? Quando a potência aqui tiver 1, um, né? Quando o número tiver 1 um aqui, certo? Só basta pegar, colocar o 10 e contar quantos zeros tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 zeros, ok? Temos agora aqui um número, certo? Que é essa, essa aqui, essa parte aqui, eu quero que vocês foquem mais. Eu tenho aqui um número. Tá um pontinho aqui, pontinho aqui, 350 milhões, certo? O número que eu tenho que pegar não tem que ser maior ou igual a 1 e menor do que 10? Então, eu vou pegar aqui, ó vou botar a vírgula bem aqui, ó, no 3,5. Se eu pegar 35, vai ser... Maior do que 10, tem que ser menor. Então, eu vou pegar 3,5. Como eu peguei 3,5, eu vou multiplicar por 10. Elevado a o quê? Agora sim, ó. Da vírgula que você pegou para trás, você conta. Ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu tenho 8 números aqui, ó. Ok? Então vai dar 10 elevado a 8. Bom? Vamos aqui. A mesma coisa vai acontecer aqui, ó. No 450 milhões, que vai ficar como? Vou botar a vírgula bem aqui, porque tem que ser maior ou igual a 1 e menor do que 10. Vai ficar 4,5 vezes 10. Aí sim, de onde você botou a vírgula para trás? Você vai contar. Ó. Quantas casas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 elevado a 8. Ok, bem simples. Aqui eu tenho aqui quanto? Eu tenho. 12 milhões e 300 mil O número tem que pegar não tem que ser maior do que 1 e menor. Maior do que 1. Maior ou igual a 1 e menor do que 10. Então, vou botar a vírgula B aqui, ó. Ficar 1, vai ficar 1,23. Vai ficar 1,23 vezes 10. Agora sim você vai contar de onde você colocou a vírgula para trás: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 elevado a 7. Ok? Temos aqui, ó, esse número aqui é grande, viu? Ó, tem aqui um, aqui, aqui, 34 bilhões e 570 mil, perdão, 34 bilhões e 500 e, meu Deus, vou repetir de novo. Temos aqui, ó, 34 bilhões e 570 milhões, ok? Como fica? A vírgula eu vou colocar aqui, ó, no 3,1. Aí eu vou colocar o um número, certo? Ó. Ok? E agora eu vou multiplicar por 10 elevado ao total de números que eu tenho dessa vírgula para trás aqui, ó. Quantos números eu tenho? Quantos números eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 elevado a 10. Ok? Temos aqui esses três últimos casos, bem simples, né? Vamos contar de novo aqui, ó. Certo? Vou pegar o número 2 vezes 10 Elevado a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ok? Porque o número que eu peguei foi esse aqui, ó. 2. Contando daqui pra cá, eu tenho 9. Bem? Tenho aqui, ó, 4.110. Vou pegar a vírgula, vou colocar aqui, ó, no número 4,11. Certo? 4,11 vezes 10 elevado a ah, 5. Quantas casas? 3. Ok? Novamente, né, temos aqui outro número, certo? 67 milhões. O que é que eu faço? 6,78 vezes 10 elevado. Como a vírgula foi aqui, ó, eu vou contar daqui para cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 elevado a 7. Beleza? Vamos agora para a segunda parte, certo? Aonde esse expoente aqui da base 10 será negativo. Vamos lá?